ganhará a Copa São Paulo de Futebol Júnior pelo Palmeiras. O Endrick virou pauta no futebol europeu. Sim, o garoto tá sendo visado da F5 no Star Plus, que eu te conto sobre mercado. Segundo uma emissora de TV inglesa, quatro gigantes da Premier League já estão de olho na joia palmeirense, tá? E eles já devem fazer, inclusive, proposta em julho, que é quando o garoto completa 16 anos. São eles, bota na tela, editor, Manchester United, Manchester City, Liverpool e Chelsea. Até ele completar 18 anos de idade, ele não pode efetivamente jogar por nenhum time aí europeu. Mas em julho, dia 21 de julho mais especificamente, ele faz 16 anos e aí ele pode assinar um pré-contrato. A situação é parecida com a de Vinícius Júnior e Rodrigo quando foram ao Real Madrid. O Real Madrid, inclusive, é o time mais próximo de poder contratar o Endrick, tá? Isso de acordo com a imprensa europeia, inclusive, o Real Madrid já teria um trunfo sobre o Barcelona. Conto pra vocês. Juan Calafá, o mesmo representante que contratou o Renier, Vinícius Júnior e Rodrigo para o time merengue. Seria esse o grande trunfo. Seja La Liga ou seja em Premier League, você poderá acompanhar o futuro do Endrick aqui.